O Departamento de Agricultura dos Estados Unidos liberou agora há pouco o relatório de oferta e demanda mensal dos grãos no país. E quem traz todos os detalhes para a gente é o analista de grãos, Stefan Potzklan. Boa tarde, Stefan. Tudo bem? Obrigada aqui por nos atender. Boa tarde, Priscila. Boa tarde a todos os espectadores. Um prazer estar aqui com vocês. Os dados estão aí quentinhos, né? O que você destaca para a gente? O que chamou mais atenção para você? Exatamente, Priscila. Saiu agora faz aproximadamente aí 15 minutos e a gente está batendo aqui os dados, mas de forma geral, e o que a gente já via em outras análises, outras casas apontando, um corte de forma geral aí nas estimativas da safra velha norte-americana, principalmente das exportações dos Estados Unidos. O programa de exportações para soja, para milho, bastante atrasado, e na visão do SDA, isso deu margem para cortes, né, desse programa de exportação 22-23 e um incremento aí de estoques finais a nível de Estados Unidos para soja, para o milho. Da mesma forma, o trigo SDA não trouxe grandes alterações para o cenário local de Estados Unidos na safra 22-23, manteve ali níveis de estoques finais. Enquanto para a safra 23-24, né, o SDA também não trouxe grandes alterações nas previsões, mas essas alterações do final dessa virada de safra, né, final de safra 22-23, refletiu em aumento de estoques também para a safra 23-24. E aí, no caso da soja e do milho, oriundo desse cenário de retração de demanda, né, de correção da previsão das exportações nos Estados Unidos, e também, já olhando um pouco de cenário de trigo, né, o SDA trouxe aí um pequeno incremento aí de níveis de estoques também para o trigo norte-americano. A nível global, o SDA apontou, né, para a safra 23-24, elevação para estoques de soja, elevação para estoques de milho e elevação para estoques de trigo. Ou seja, de forma geral, é um relatório que já se previa uma alteração desses números de demanda, dessas projeções de demanda do SDA, e que veio aí, de alguma forma, em linha com as expectativas aí do mercado, com esses cortes de safra, com esses cortes de demanda que o SDA trouxe na atualização de hoje. Ou seja, tivemos algumas mudanças, né? Mas até o fim do mês, né, Stefan, a gente vai ter um outro relatório, né, de área do ESGA. E você acha que ele pode ter um peso maior no mercado, esse próximo relatório? Esse relatório também vai trazer mudanças, aí vai mexer com o mercado, sim, até porque a gente está vendo um ritmo de plantio bem acelerado nos Estados Unidos. Acredito que não vai ter aí grandes alterações em relação às previsões iniciais que o SDA tem colocado, né, das expectativas de área plantada tanto para soja, para milho, quanto para trigo, porque o ritmo de plantio nos Estados Unidos está dentro de uma janela muito ideal. Certo. De uma janela ótima. E o que está acontecendo, na verdade, que pode mexer mais com o mercado é o cenário climático, né? Sim. A gente está com essa última semana, praticamente, de plantio nos Estados Unidos e teve aí, né, do final da última quinzena de maio até essa primeira, até esses primeiros 10 dias de junho, uma piora ali do cenário de chuvas, né? Foi um período mais quente, mais seco, e isso, de alguma forma, ainda, né, não está... pode trazer algum impacto mais adiante se tiver a persistência desse cenário quente e seco para as expectativas de safra norte-americana. É, e muitos dos resultados, né, eles estão justamente olhando esse monitoramento climático, né? Agora com o NOAA que acabou de instalar de fato o El Niño, podemos ter aí algumas mudanças, né, também para as commodities, né, com esse novo cenário climático. A gente vem de 3 anos de Laninha e agora caminhamos para um El Niño que pode trazer aí normalmente, né, mais estiagem para o Corn Belt, né? Algumas regiões, sim, né, a porção mais a leste do cinturão dos Estados Unidos traz, sim, algum cenário, sofre, né, com anos de El Niño, um período aí de maior irregularidade das chuvas, mas normalmente um ano de El Niño, ele tende a ser positivo para a safra norte-americana. Então, a gente tem que avaliar esse ponto também. Da mesma forma, ano de El Niño para a safra sul-americana de soja, para a safra de verão,
tende a ser positivo. Então, esse ponto que acaba mexendo com o mercado, né? Daqui para frente, é monitorar principalmente os modelos aí, tanto o modelo norte-americano quanto o modelo europeu, com as previsões e a confirmação dessas previsões de chuva nos Estados Unidos. E também, né, como que vai se dar o comportamento das temperaturas, que influencia diretamente aí na definição de produtividade das lavouras. E esse acompanhamento agora vai, vamos dizer, esse mercado climático norte-americano para essa definição de safra nos Estados Unidos vai perdurar pelo menos aí até a primeira quinzena de agosto. Ou seja, a gente vem de um cenário com esses bolsões da seca, né, ainda provocados pelo Laninha, mas agora podemos reverter, já que a parte da lavoura americana também tem uma influência parecida com o que é o Rio Grande do Sul e talvez com chuvas mais abundantes. Agora, me fala uma coisa, Stefan, a tendência ainda é de queda nos preços das commodities para o segundo semestre? O que você acha? O que você está prevendo? Vai depender dessa confirmação do que vai acontecer com a safra norte-americana, principalmente, Priscila. No caso da soja, principalmente, né, que é um grande, que os Estados Unidos é um grande player junto com o Brasil. Já olhando para as demais commodities, para milho, para trigo, a gente ainda tem que olhar o cenário de Europa e Ásia para trazer uma definição aí desses comportamentos. Mas a princípio, confirmando uma safra muito positiva para Estados Unidos, né? Não necessariamente uma safra recorde, mas dentro dos padrões que o SGA, indica, traz sim um cenário aí que pode trazer novas quedas para os preços das commodities. Ou seja, né, se a gente tiver um clima que favoreça, né, a safra dos Estados Unidos, né, como tem normalmente no, em anos de El Niño, como é que você acha que vai ficar também a questão dos estoques mundiais? Também queria trazer, né, a problema, né, da continuidade da guerra da Rússia e da Ucrânia, que também pode acabar interferindo no mercado. Como é que vai ficar essa demanda? Interfere sim, né? Esse ponto da Ucrânia, apesar dessa continuidade do corredor de exportações, insistentemente ali, Rússia e Ucrânia ainda têm as suas divergências que vão sendo, a cada semana tem fatos ali relevantes, mas a princípio, né, o mercado não vem precificando mais essas escaladas, né? Esses episódios de elevação de tensão. Mas é óbvio que uma ruptura, né, do bloqueio ali, uma ruptura no canal do Mar Negro ali, onde são feitas as exportações de Rússia e Ucrânia, ou problemas de safra mesmo na Rússia, na Ucrânia, podem trazer sim algum viés de sustentação, podem trazer aí um ânimo para esse mercado de grãos. Tá certo, Stefano. Olha, quero agradecer muito sua participação aqui. Tenha um ótimo fim de semana aí. Aproveite.